Estratégias de resiliência são importantes para as empresas que estão na jornada digital. Por quê? São as estratégias de resiliência que vão ser traçadas quando uma empresa tem, por exemplo, um parceiro tecnológico e tecnologia que não é fim, é meio, que vai permitir que ela se adapte a novas mudanças, a um novo normal. Quando você tem uma situação onde você precisa rapidamente se adaptar a uma nova situação, seja ela num caso de crise, seja ela numa oportunidade de mercado, porque não necessariamente são o que a gente chama de ponto de inflexão, quando você tem uma plataforma de tecnologia que seja ágil, como por exemplo plataformas em nuvens, que fazem com que você consiga adotar novas tecnologias, inteligência artificial, IoT de uma forma mais rápida, você consegue responder mais rápido às demandas de mercado. Então é necessário que você mapeie, que você crie uma estratégia junto, desenhe isso junto com o parceiro tecnológico ou com a sua equipe de TI, para que você consiga realmente mapear o que é crítico e mapear, criar assim, um roadmap, né? Uma jornada para que você chegue aonde você deseja. Os pontos de inflexão eles vão acontecer sempre, né? Seja por uma oportunidade, como eu falei, de mercado, ou até mesmo por um momento de ruptura. Mas o importante é que a empresa esteja preparada e tenha capacidade de rápida resposta para atender essas demandas.